Rock vai ser trilha sonora em Sapiranga nos dias 13 e 14 de agosto com o Festival Sapiranga Rock Park. O evento ocorrerá no Parque do Imigrante das 3 da tarde às 11 da noite, com entrada gratuita. 16 bandas de rock da cidade subirão ao palco e o evento ainda contará com food trucks e todo o espaço de lazer que o Parcão oferece. Prestigie!